Pessoal, agora a gente está aqui na passarela da Barra Sul, vizinho Parque Unipraias, que a gente mostrou em outro vídeo. Essa passarela aqui, pessoal, ela liga de um lado da marina ao outro. Ó, os iates, as lanchas fazendo passeio. Lá à frente, vou dar um zoom aqui, está o Parque Unipraias e os bondinhos subindo para a estação de Laranjeiras, e os que vêm da estação de Laranjeiras descendo para a estação Barra Sul. Lá embaixo é a avenida. Incrível, né, pessoal? Balneário Camboriú realmente é um destino incrível. Só vocês vindo para poder saber e conhecer o que a gente está falando tanto. Dá um giro aqui por cima dessa fachada aqui desse grande hotel. Lá à frente, a praia de Balneário Camboriú. E aqui a gente vai dando uma volta aqui pela passarela. Lá embaixo, o lado oposto daquela avenida que a gente estava mostrando, que passa em frente ao Parque Unipraias. Deste lado aqui, outro lado da marina, com os iates, as lanchas passando pelo rio. Lá do outro lado, pessoal, a gente vê a Jet House e a Marina VIP. São empresas, né, aqui ao lado da marina. E a gente vai continuando o vídeo, seguindo em frente nesta incrível passarela. À frente, pessoal, vou dar outro zoom aqui. As indicações da placa: sentido reto é o bairro da Barra, também direto o Centro Histórico Cultural, do lado esquerdo e para o lado direito são os elevadores. Agora, pessoal, a gente vai continuando. Passei aqui pela passarela. Agora a gente está passando por cima do Rio Camboriú. Aqui a Jocelyn aqui fazendo as gravações para o Instagram. Lá embaixo, um passeio de lancha. E a gente continua aqui, conhecendo mais Balneário Camboriú. Pessoal, aqui no Balneário Camboriú existem vários passeios, e este é um deles. Então acompanha aí o canal para vocês conhecerem mais sobre Balneário Camboriú. Agora eu vim para o outro lado da passarela. Esse trecho aqui é sobre o Rio Camboriú. Vou demonstrar aqui as lanchas. Lá vem uma lancha, um jet ski, um
Então é assim, pessoal. São vários passeios que nem a gente vem falando. E vocês continuam acompanhando o canal aí para conhecerem mais ainda. E vim aqui mais para o meio, e a gente tem uma visão dos dois lados do rio. A gente está indo sentido bairro da Barra. Então, desse lado esquerdo aqui tem o rio Camboriú, e ele continua aqui desse lado direito. Olha só que interessante. Lá eu dei um zoom aqui. Lá na frente da marina, um posto do Ipiranga para fazer abastecimento, né, desses transportes todo, precisa de combustível. Mas é interessante, eu não tinha visto ainda um posto de gasolina assim. É o mais próximo que eu já vi, um posto de gasolina para esse tipo de transporte. E a gente vai chegando ao final da passarela. Passarela sobre o rio Camboriú, que é o bairro da Barra, que a gente vinha falando lá no início do vídeo. Muito bonito esse bairro. Olha só, meia mata, em meia natureza. Lá embaixo, à esquerda, é sentido Laranjeiras. Para quem vai de carro ou de moto, dá a volta para sair naquela praia de Laranjeiras. E à direita, sentido Balneário Camboriú, né? Praia e centro. Ó, esse ônibus que vem passando, que passou ali embaixo, pessoal. Esse ônibus a gente andou nele. É interessante. Incrível mesmo. A gente vai postar em outro vídeo um trecho da gente andando este ônibus, pessoal. Ele faz um trajeto por vários locais de Balneário Camboriú. E o interessante é a inteligência do pessoal daqui, que colocou esse transporte gratuito. Então você pode, durante o trajeto, na hora que você vê ele, você sinalizar. Geralmente com a gente foi assim: ele para no local que geralmente ele para nos locais que os passageiros dão sinal. Mas o mais interessante é ele ser gratuito. Aqui o outro lado da passarela. Rio Camboriú novamente. Aqui uma visão . Dei um zoom aqui, uma visão do Parque Unipraias, né? E o passeio do teleférico do bondinho sentido Laranjeiras. Lá do outro lado, pessoal, é a praia de Laranjeiras. E continuando aqui, a gente seguindo direto, a gente volta pela passarela que a gente veio mostrando no vídeo. A gente veio de lá para cá. Então agora voltando é Barra Sul, Praia Central, à esquerda e à direita elevadores, para a gente acessar o piso térreo. Então, pessoal, é isso aí. Até o próximo vídeo e obrigado.